E aí, pessoal do Bem-vindo à Sérvia, Thiago Ferreira falando aqui de mais um lugar inusitado que eu não venho sempre, é a minha segunda vez nessa cidade. Aqui atrás vocês podem ver, pelo cenário, eu estou numa fortaleza medieval. Mas não é uma fortaleza medieval qualquer, é uma das mais importantes da história da Sérvia, é a fortaleza medieval da cidade de Prizren, que fica exatamente na região da Metohija, no sul da Sérvia. E aqui na minha frente é aquele negócio, sempre tem alguma coisa atrás da câmera que eu tô olhando. Olha que visual, galera. A cidade de Prizren, uma cidade antiguíssima. Pelo que eu ouvi a história, a primeira vez que foi mencionada foi lá pro ano 1100. E aqui, no século XIV, foi quando ela era capital da Sérvia medieval, né, capital do Tsar Dušan, que na época era uma cidade, um centro importantíssimo cultural, econômico, onde se fazia venda de muitos produtos. Você tinha sérvios morando aqui, albaneses, croatas, gregos, turcos, pessoas de várias partes do mundo e dessa região da Europa, e que por isso sempre foi uma cidade multiétnica. Então, até hoje em dia, essa característica é preservada. O pessoal fala que realmente aqui é uma cidade que bem cosmopolita, a cidade mais cosmopolita do Kosovo, na casa da Metohija, né? E é muito legal, pessoal, muito bonita. A única coisa ruim aqui é a história recente da cidade, porque até a década de... até o ano de 99, você tinha cerca de 12 mil sérvios morando aqui. E aí depois de 99, quando começaram os ataques mais extremos, né, por parte de terroristas e tal, a população diminuiu bastante. Hoje em dia você tem cerca de 30 pessoas de etnia sérvia morando aqui em Prizren. Então assim, você em 2004 foi quando tiveram alguns ataques em igrejas, em mosteiros, né, sérvios. E que o pessoal sente muito isso até hoje. Mas em relação a outras partes, outras cidades do Kosovo e da Metohija, você ainda se sente aqui mais seguro do que o comum. Então você vê, eu aqui gravando esse vídeo agora, passou um cara atrás da câmera falando não, Metohija não existe, não Metohija. Até porque eu tô com a camisa da Sérvia, então isso o pessoal não gosta. Então... essa foi a parte ruim, a parte triste da história. E eu tô aqui me arriscando gravando esse vídeo pra vocês. Se eu gravar agora falando em sérvio com essa camisa aqui, eu acho que eu tô meio ferrado. Então eu acho que eu não vou fazer isso dessa vez. Mas... hoje a gente tá aqui pela segunda vez eu tô em Prizren, visitando monumentos medievais sérvios aqui na região da Metohija e do Kosovo. E realmente uma viagem e tanto, porque você vê a triste história, né, recente pelo qual a população sérvia tem passado aqui nessa região. E é isso. Eu vou falar mais em outro momento, porque aqui a galera tá me olhando já e tá desconfortável. Valeu? Então a gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Direto de Prizren, uma cidade que, se você não é sérvio, pode ficar tranquilo, pode visitar sem problema nenhum. Você vai adorar, é linda. E é muito fascinante por essa questão, esse fator histórico também, beleza? Então, até o próximo vídeo, a gente se vê. Tchau!